making progress, good things go slow. I'm no saint. I fall, you pick me up again. Got your habits, got them too. Just feel like maybe I could lose them with you. Sinking in, I guess I kinda like that. For the first time, you really got my amigos, mano, hoje começando mais um vídeo pra vocês aqui no canal Trota Norte, rapaziada, mano. É hoje, rapaziada. Estamos indo agora pro México, mano. Mano, eu tô muito empolgado mesmo, rapaziada, porque, como eu falei já nos outros vídeos, mano, é minha primeira viagem internacional, tá ligado, rapaziada? Então, mano, eu tô um pouco nervoso. Ai, eu fui gravando os clipezinhos aqui. Eu acho que foi minha primeira viagem que eu cheguei cedo no aeroporto, mano. De verdade, eu sempre chegava meio em cima da hora, meio atrasado. Mas hoje eu fiz questão de chegar muito cedo. Até porque, mano, eu não sei como que funciona aqui pra despachar as malas e tudo mais. Já fiz tudo isso, como vocês já viram aí no videoclipezinho. E agora, mano, chegou a grande hora. E olha aqui, todo mundo aqui. Dani. Mano, Renatinho. Mano, tá preparado já? Não. E você, não? Vamos que vamos. Nath? A Nath tá com sono hoje. É dormir. Eu não serve pra acordar cedo, não. Não, a Nath não serve pra acordar nem um pouquinho. Então corre, Léo, corre. A Nath acordou cedo, ela tá com sono. Mas se prepara. Você vai ter 8 horas de voo agora. Amém. Nossa, muito bom. Eu dormi 7. E uma coisa que eu queria falar é que é. Tá ligado, né? A gente vai se separar. Até porque eu não vou misturar com vocês. Tá bom. A sua classe qual que é? A minha classe é D. Alguma coisa lá perto do banheiro. Classe A. Mano, vocês vão viajar de classe A, rapaziada. Mano, vocês estão chiques. Não, de verdade mesmo. Vocês estão. É aquelas cadeiras que é bonita. Vocês vão comer lagosta. Eu só vi de... Ele já tá voando já? Ele tá lá já, a 7.400 e pouco quilômetros de mim, mano. Tá, pega. Ele tá no México, a cidade de México. Correndo, hein? Mano, nós vai chegar no México hoje. Imagina quando o povo chegar lá e ela fica, ela vamos comer. Como que é? Eu Nacho. Ele já fechou chegar aí. Chapéu mexicano. Aí tem tequila lá no tequila, México. Tequila, toma tequila. Balança a cabeça. Ih, fica doido. E tem... Será que tem paleta mexicana lá no México? Deve ter as comidas todas apimentadas. Olha lá essa paleta. Não sei. Ah, é verdade. Isso. Mano. Não vai descobrir isso aí. Não vai descobrir comendo lá. Mano, de verdade mesmo, tô muito ansioso. É, a gente já viu alguns aviões. Mano, avião internacional é muito grande. Tá vendo aquele avião? É, velho. Olha ali, bagulho gigante, velho. E depois... Chegando lá no México, a gente vai chegar aí pra Cancún. Oh, como que vai pra Cancún? Tipo, pega Ah, né, vai daqui pro estado do México, pra México até Cancún. Mas aí vai como? De carro ou de avião? Avião. É de avião? Tem que pegar um avião ainda? Isso. Misericórdia, eu não sabia disso, não sei. Tem. E vocês vão de primeira classe também nesse aí? Não, de lá é tudo normal dele. Porque lá é mais rápido. Mano, então estamos só esperando aqui. É, eu e a Nath, como comprava a passagem depois, a gente não conseguiu a primeira classe. Até porque é muito caro pra caramba. Não, mas vai chegar tudo no mesmo horário, entendeu? Não, com certeza. No mesmo momento, só né? Se a parte classe A chegar primeiro e nós... Tipo separação, uma chega lá e nós depois. Mas vai ser top, né? Véi, de verdade, a gente pegou, gente, vários hotéis lá em Cancún, a coisa mais linda do mundo. Quero que vocês assistam todos os vlogs da viagem de Cancún, mano, até porque, véi, de verdade mesmo, os lugares que a gente vai é muito incrível. A gente vai andar com golfinho, nadar com golfinho, um monte de coisa. Eu quero fazer um monte de passeio que eu nunca fiz na vida. Eu também. Então, mano, vai ser nervoso. E que horas a gente vai chegar lá? Mano, acho que a gente vai chegar hoje de noite ainda. Rapaziada, agora são 9h40 da manhã. E velho, vamos ver que horas a gente vai chegar lá. Eu acho que a gente vai chegar lá por volta de umas 10 da noite, por aí. Será? Acho que vai chegar mais ou menos nesse horário, mais ou menos. Mas mano, vamos ver. Tô ansioso, tô com frio na barriga. Nunca fiquei tanto tempo no avião, então vamos acalmar os ânimos. E partiu, mano, pra essa viagem incrível que eu tô esperando faz muito tempo. Rapaziada, já estamos indo e eu gravei um TikTok pra Nath, ó. Eu pegando ela e andando com ela por aqui. E depois quando ela chegar lá na viagem, ela vai terminar o TikTok, né?
Você vai jogar eu assim no sofá, entendeu? Aham. Uhum. Não, pode vai ser na piscina. Pode ser. Pode ser, então. Beleza. Peraí, esse TikTok aqui vai ficar muito bom. Tá muito bom. Tá, pega o tamanho do avião. Meu amigo do céu. Mano, olha o tamanho do avião que a gente vai entrar agora. Rapaziada, eu e os meninos já separamos, até porque eu vou ficar aqui na parte econômica, econômica plus. E os moleques foram de primeira classe lá. Mano, olha o tamanho dessa turbina. Meu amigo do céu. Nossa, que legal. Você viu como ele fala comigo? Você viu? Para que isso é pra cachorro? Mano do céu. Não sei. Vai seguindo aí. Vai indo. Não sei como que é. Meu amigo do céu. Deve ser por aqui, hein? Tem vários números. Onde somos? Meu amigo, eu achei meu lugar, mas agora eu achando o seu, Renato. Eu fui lá te buscar, na verdade. Não, né? O Renato foi lá me buscar onde vai eu tava sentado. Senta aí. Meu amigo do céu, olha isso aqui, rapaziada. Mano, tem lugar pra você colocar o pé até lá embaixo. Explica, Léo, por que você não quis pegar o primeira classe? Você quis, né, mano, gastar mais nos hotel. É, eu quis gastar mais nos hotel, mano, eu juro. A primeira classe era uma coisa que eu queria bastante. Eu nunca vi a gente de primeira classe não sabendo nem como que era. Renato que me mostrou agora. Mas, velho, é muito caro, Rê. É. Ó, eu peguei a passagem normal, que já foi muito caro. Só que, sabe quanto que era pra mim pegar um upgrade pra me sentar aqui pertinho de vocês? $900. É, que hoje o dólar tá 5,50. Isso, $900 dá uns 10 mil reais. É. Pra mim, não, 5 mil reais, né? 5 mil? Ah, pra você isso, 5 pra Nath. 5 pra mim, 5 pra Nath. É 10 mil reais só pra... Só pra... Ah, não, pode sentar ali lá. Ah, mas é legal, mano. Você teve experiência. Não. Vai lá, encher o saco da Dani agora. Misericórdia, que nervoso. Meu amigo do céu. Que o dinheiro não faz com homem, né? Deixa até snob, ó. Acabei com tudo. Com essa viagem. Mano, de verdade. Que da hora, mano. Ah, agora parece que eu vou ter que ficar lá. Aí, gostoso. Olha se propaganda passa, Léo. Ó, se esses dois aqui não vier, eu vou vir com a Nath aqui. Vou calotear 10 mil reais. Agora o Léo tá lá. Tá lá xingando o Renan. Frutas pra paradisíacos. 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 Eles podem dar de presente. Sério? É. Vou casar então. Léo, você viu como é que faz aqui? É touch. É touch screen. E sabe como que o meu funciona? Botão. Não tem nem pra trás. Nossa, é muito louco isso aqui, mano. Ah, esse aqui do meu, ele. Aqui. Aguinha. Renan, vamos fazer assim. A gente tem 8 horas de viagem. 8 horas. É, sabe o que não dá pra fazer? Eu posso vir aqui pegar um champanhezinho, sem um suquinho, pode, uma água. Pode. Já tá pagando mesmo. Aí eu venho e pego e volto lá. Olha o que tem aqui. A blusa. Tá, eu coloquei a blusa aqui. Nossa, um PSP, viado. Não é não, tá é? Carrinho, não tá carrinho, não. Que louco, mano. Caramba, tem um fone de ouvido. Nossa, dá... Una permissione. Não, não, permissinho. O que é permissinho? Ele falou assim, permissinho? É. Deve ser alguma coisa pequenininha. Mano, eu acho que é licença. Porque ele passou. Dá uma licencinha, amigo. Não é? Uno álcool, por favor. Nossa, que legal, mano. Eu vou chamar a Nath pra vir aqui. Deixa eu ver se consigo testar uma coisa. O quê? Vou tomar um champanhe. Então, pede. Ele que passa de mano. Moço! Mano, que louco, mano. É legal demais, mano. Aqui eu tô me sentindo milionário. Você tá? Bom, eu chamei ele, vem, babu. Mocinho. Oh, vou voltar lá, já volto aí. Nath, eu vou falar uma coisa pra você. Não, pensou que a nossa janela era tecnológica porque ela não tem aquele negócio de abrir assim. Ela, rapaziada, aperta o botão e ela fica tipo assim, mais clara. Isso. Você é tipo, aqui é mais claro e aqui é mais escuro, certo? Ela já tá clareando. Você tem que ver a primeira classe, as cadeiras dele voam. Sério? Não, não é sério, o bagulho é surreal lá. Depois eu vou te levar lá, deixa o avião sair do lugar. Véi, é surreal. Surreal. Sério mesmo? Não, eles esticam a perna. Eu acho que a asa do avião é feita pra esticar a perna. Juro. É muito surreal. O nosso só fica assim, ó. Não, o nosso de tecnologia tem... Tecnologia
isso aqui, né? tem uma TV, tem um... Isso, aqui? Um pratinho, aqui um porta-coisa. Oh, eles parecem ter uma galáxia redonda assim, ó. Mas não vai chegar lá, Léo. Não, vai chegar, não vai chegar. Vai chegar junto. E né, ele economizou 10 mil reais. Tá vendo? Tá vendo, né? Stonks. 10 mil... Rapaziada, com 10 mil reais, dá pra fazer tanta coisa. Misericórdia. E não é só 10 mil reais a passagem. É essa passagem pra fazer um upgrade. Mano, era 10 mil reais. $900. Não tem como. Não, não tá passando, não, né? Não, não precisa disso. Porque daí esses mil reais a gente gasta lá. Aham. Não. Nós vai gastar com tudo lá. Também. Não pode pegar 10 mil reais e gastar indo lá. Vamos. Melhor, né? Eu não ligo de ir assim, não. Eu também não. Então, bem confortável aqui, ó. Eu também. Então só não olha o outro lado que você não vai querer ficar lá. Mas eu vou querer ir lá, parece. Não. Rapaziada, já, mano, o avião vai sair. Então é isso, mano. Logo menos, quando o avião voar, eu vou lá nos meus amigos de novo. Eu não sabia que era tão pertinho, que era fácil acesso. Eu pensei que era mais difícil. Mas, mano, vimos que é bem pertinho. Então, mano, top demais. Vou lá encher o saco deles daqui a pouco. Então é isso, rapaziada. Até já, quando o avião, mano, começar a subir. E vamos ver se o bagulho é forte mesmo. Bom, rapaziada, tinha dado até um cochilinho aqui já, porque demorou um pouquinho pra levantar o voo. Mas, mano, essa é a hora, ele tá andando, vai subir. A Nath também dormiu, vamos ver se ela vai acordar quando o palco subir. Ele tá muito rápido, muito. Mano do céu, velho. Eu quero ver quando eu subir. Tá, pega, vai subir, vai subir. Tá subindo. Tá, pega. Nossa. Olha ali. Que top, mano. Rapaziada, eu acho que por ele ser maior, mano, mexe muito pouco. Nem mexeu, a Nath nem acordou. Mano, aqui agora eu vou deixar aqui escurinho pra ela descansar. Ô, mano, essa janela aqui é muito top. Sério. Ela vai ficando escuro, ó. Mano, que louco, velho. É, rapaziada, vamos curtir a viagem agora, mano. Vou dar uma descansada. Meu amigo, até o México, meu parceiro. Amigos, já estamos quase chegando. Véi, de verdade, eu nunca vi 6 horas da tarde tão sol desse. Na verdade, 7 horas. Acordou, Margarida? Acordei. Também 8 horas, eu tinha que dormir. Pelo menos 5, né? Véi, de verdade, eu nunca vi um voo de 8 horas, véi. Como que tem gasolina no avião inteiro? E se liga aqui, ó. A gente percorreu de São Paulo até Cidade do México. E depois a gente vai pegar daqui e pra Cancún aqui, ó. Mano, vai ser top. E é bem pertinho de Miami. E, ó, a hora da Cidade do México é 5 horas da tarde. Ou seja, 2 horas. 2 horas atrás. A gente saiu, tipo assim, a gente saiu umas 10 horas. Aí voltamos no tempo. É 2 horas. A gente tá no futuro. É, a gente já tá no futuro. Quando a gente voltou. Quando a gente voltar pro Brasil, a gente vai voltar pro passado. 2 horas. Mano, o fuso horário é muito louco, velho. De verdade. Já estamos quase chegando, faltam uns 15 minutinhos. Ah, e aqui, ó, onde eu tava mostrando pra vocês que tem o New York, também tem. Cadê o outro? Ah, Miami. Mano, olha isso, que louco. Nós. Não, vai entrar no buraco negro, meu Deus do céu. Nossa, que louco! Olha, ela está na nuvem! Legal! Olha! Chega a balança, tá vendo? Meu Deus, que da hora! Ai, meu Deus! Nossa, tava azulzinho o céu e agora já ficou tudo nublado. Ele já saiu da nuvem e ele já tá chegando na cidade. Nossa, um monte de casa, é um monte, É uma cidade, né? Do México. Juro pra você. Meu Deus. Mano, que louco, velho. Agora a gente já tá descendo já. Mano, é muito top. E como sempre, desenho. Vai pousar, rapaziada. Ai, meu Deus do céu, vai pousar esse queijo. Ai, meu Deus do céu, vai pousar. Vai. Freio.
areia de Gramado. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, frei. Vamos só nessa vida. Ele subiu? Vamos deu... voar de novo. Por que ele subiu de novo? Porque acho que não, eu não deu uma... Tá, pega. A velocidade é do tamanho da pista, entendeu? Nunca aconteceu isso comigo. Ele abaixou e subiu. Rapaziada, levantou o voo de novo. Ele vai voltar. É porque ele estava muito rápido e a pista estava pequena. Cinturão de segurança, por favor. Ou se detém seu cinturão fácil. Ele falou que o freio parou de funcionar. Eita, mano. Dione, vamos lá. Que filha da barriga. Ai, vai voltar. Ele estava dando uma grande volta. Vamos tentar o pouso novamente. Meu amigo do céu, agora vai, hein? Já deu tanta volta. Vai, moço. Desce. E agora, se não for. Agora vai acabar a gasolina se não descer. Vai, moço, para aí. Para. Agora vai. Ai, filha da mãe. Para, freia, moço. Meu Deus do céu, vai cair tudo aqui em cima. Tremeu tudo isso aqui. Freia. Mano do céu. Olha, abriu até o negócio ali, ó. Que louco. Olha ali atrás. Freia. Deu certo. Vai freando. Meus amigos, chegamos no México. Nossa, que top, mano. Chegamos. Ai, meu Deus do céu. Demorou, mas chegou. Amigos, saímos. Estamos em terra mexicana. Não sei nem como que eu digo. E arriba. Muitas graças, muchacho. Já vai? Já vai? Já chega tropeçando, já. Ai, minhas pernas não estão funcionando mais. Eu fiquei sentada 9 horas. Ele vem caído, cansado. Ai, meu Deus. Ele vem descansado. Ele vem descansado e dormido. Eu tô de boa. Bêbado. Como você veio? Hã? Veio de boa? Ixi. Muito tranquilo? E você? Mano, eu vim também. Eu economizei 10 mil reais. É. Meus amigos, chegamos aqui. Mano do céu, velho. Que bagulho louco. Estamos no México, rapaziada. Não sei se eu posso gravar aqui, então. Tô gravando meio discreto. Daqui a pouco eu tenho que pegar outro avião pra Cancún. Ó, o Renanzinho colocou na mala. Tem que passar todas as malas ali, ó. É, rapaziada, finalmente agora chegamos no México, porque a gente passou pela imigração, a gente passou por tudo. A gente já tá no aeroporto pra pegar o voo de Cancún. Conseguimos, mano. Conseguimos. Tamo aqui. Vai passando o álcool em gel nas mãos. Mano, de verdade, velho. Que bagulho louco. Você olha pra ler as coisas e você não entende porque tá escrito estranho. Ó, grandes ofertas. As pessoas vão oferecendo coisas pra gente e a gente não sabe como falar, sabe? É. Não, a palavra mais dizida aqui é tá sendo quê, o quê, aonde, como. Ué, que é isso? Aí fala assim, não entendo. Que é isso? Massagem. Aí fala, não entendo, não compreendo. Não compreendo. Mano, que bagulho louco, rapaziada, de verdade. Agora seguimos pra Cancún, meu amigo. Ô, Rê, deu um gelo, mano, na hora que a mulher fala assim, em que você trabalha, onde você vai? Cadê os hotéis que você vai? Você vai fazer o que aqui? Eu me senti numa entrevista. Ele pegou no seu pé, porque comigo não foi. Sério? Turismo, eu, yeah, ela, oh, bem-vindo, México. Ah, a minha tava assim, onde você vai? Você tá com a Nath? Tava aí na Nath. Ah, com o Silvio Zanatti? Mano, não. Você tem que encarar como solteiro. Ah, pronto. Eu falei, ei, muchacha. Chicas. Oi, eu mostrei o hotel que a gente daí vai. Daí ela, a primeira pergunta fez, é solteiro? Eu falei, yeah. E ela queria ser, então? Ah, ela pediu meu number. Ela falou, number? Number? Para mim. As ideias. Eu mostrei o hotel que a gente vai ficar, ela falou, esse é bom. Sério? Uh-huh. Aí ela liberou depois. Mano, é muito da hora, só que dá um pouquinho de medo. De verdade, dá um pouquinho de receio, porque é tudo diferente, mano. É tudo novo. Ah,
mano, que me viram, né, irmão? Me vê esse aqui, é de 200 pesos. Sabe o que é? Dois, Dani? Dois. Two. A gente tá comprando um cartão, rapaziada, porque nosso chip não funciona aqui. Nada. Não funciona nenhum chip, não funciona internet, nada. Então a gente tem que comprar chip se novo. Se perder, ninguém consegue falar com ninguém. É, ninguém. Mano, eu tava preocupado quando nós tava. Nós nos separou e eu não sabia onde vocês estavam. Eu falei, nossa, eu consegui nem mandar mensagem, mas. Olha, pode pro? Agora? 5 milhas? 5 mil pesos, mil reais. 5 mil pesos. 5 mil pesos? Como recarregar? Você tem que comprar outro. Não, tem que recarregar. Ah, departamentais, farmácias. Vai recarregando. Bom, gente, acabei de colocar aqui o chip, tá chegando as notificações, tudo eu aqui. Tentou dar 50. Eu tentei colocar 50. Quanto que deu dois chips? De chip de quanto? Dólar. 24 dólares. Meu primeiro dinheirinho gasto em dólar. Olha isso aqui. Isso aqui é muito caro. Então, moça. O primeiro dinheirinho. E vai vir mais nota, né? Vai ter troco? Vai vir um monte de nota. E esse aqui eu perto o quê? Não? Adiciona o número. Não, adiciona? Ah, pra você. Trocar? Adiciona o seu número, pra você saber que número que é o seu. Ah, tá. Na agenda. Ah, tá. Você apertou o quê? Adicionar. Mano, de verdade, agora eu tenho WhatsApp, vou falar com a minha mãe. Oi mãe, acabei de chegar aqui, ó, tá mandando mensagem. Acabei de chegar, coloquei chip, tá tudo certo. Diz a mãe, né? Vai ganhar em pesos e dólares. E qual que é o diferencial, qual que é peso? Agora vai ter que usar as contas, não sei. Eu também não sei. Que lá é dólar, que lá é peso. É. Olha o tanto de nota, eu só dei uma nota pra ela, me deu muito, também de volta. E vai contando. Parece aqueles dinheirão que não é bem filme, né? É. Obrigado. Mano, olha essa moeda aqui. Será mano. Que é safado aí? Safadinho. Safadito. Mano, olha que legal, mano. Últimas novas notificações. Bom, rapaziada, vou mostrar pra vocês agora as notas. Olha isso aqui, Dani. É mano, um dinheiro. Esse aqui é 500 pesos. Vamos gastar, hein? Aqui, ó. Um dólar. Vai ficar só muito um dólar? Vamos ver. Um dólar. Ah, 5 dólares, 10 dólares e 20 dólares. E olha as moedinhas. Parece do Chaves. Ai, quer levar embora. Agora tem WhatsApp. WhatsApp. É o WhatsApp. Mano, olha essa nota aqui de 50 pesos, mano. Olha, ela é transparente. Eu pago em 100 e ganho 500. Isso, né? 50 pesos, ó. Não entendendo é nada. Bonito, mano. Vamos pra fila do samba, hein? Vamos, então. Eu vou puxar a foto do Léo aqui, porque nós temos que ver. Nós temos que pegar um avião. E eles não têm. Vamos, a câmera. Oi, olha aqui. Esse aqui é 50 pesos, aí um dólar, 5, 10 e 20. Legal, hein? Eu dei uma nota, me deu um monte. Mas você já quer alguma coisa? Eu vou pagar então. Bom, rapaziada, agora a gente vai pedir o alimento. Viemos aqui no Subway e eu quero ver cada um pedindo. Com licença, eu tô aqui já falando com a moça. Então. Vamos ver. O que é isso que você pediu? Gostoso esse, hein? Ramon de cerdo. Ah. Eu não quero usar Ramon de cerdo com coelho. Este. É o quê? Não entendi, moço. Joga. É dobro, ele quer o dobro. Aqui ela pode colocar o que ela quiser. Você escolheu só isso, ela tá esquentando já. Ela perguntou se queria o dobro. Você viu que ela colocou mais? Mano, não dá pra entender nada, não dá pra entender nada. Vez a Dani. É de porco? Ah, meu Deus, tô nervosa com a KR. Esse é o momento.
Traga daquele ali, frango, frango. Frango, pode ser frango. Sim. Nossa, Dani. Eu tô que nervosa, parece uma fila atrás da gente. E todo mundo fala, só nós que não fala, né, a língua. É... Esse. Tomara que seja bom. Ah, cara, esse aqui é o... Foi o estilo teriyaki. Aquele ali? É. Pelo estilo teriyaki. Tem no Brasil esse. É? É. Ah, eu quero também, eu acho que um desse. Teriyaki. É, falando teriyaki. Yes? Yes. Essa graça é minha. Vai, não, vai, não. Blanco? Blanquito? Não, esse foi o estilo teriyaki. Não sei se eu sei. Vamos ver, vamos ver. Ai, é esse aí. Não, esse. Não é esse não? Qual dos que você quer? Amarelito. Amarelito. Amarelito? É cheddar. Amarelito. Você é a próxima a pedir? Eu não vou saber se pedir, não. Vai sim. Olha, vai ali, ó. Vai, vai. Vai, vai, você é o próximo, vai, você é o próximo. Vai, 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 vai. Vai, olha essa. É, eu te vi fazendo. Barbecue. Barbecue, todo mundo sabe falar. Barbecue. Maionese? Não, não, não. Aí dá certo, eu acho. Mano, vai dar tudo certo. Todo mundo vai comer hoje. Mano, demora pra pedir pra comer, velho. Demora pra tudo, porque nós não sabe nada. Vai, Dani, você. Tomate. Alface. É tomatito. Alfacito. E cebola. Ó, Dani, foi agilizada. Barbecue. Cebola agridoce. Fudeu. Não, eu não tenho. Maionese. Maionesita. Maionese, boa. Maionese. Isso. Não sei, né? É. Alface. Não. A cebola doce. Acho que é minha vez de pedir. Quero posito com queijito. Eu quero igual do Renan. Eu falei que quero aquele ali de cima. O teriyaki. Ai, meu Deus. É isso aí mesmo. Qual que você vai querer? Quero aquele de frango ali, ó. Esse aqui de frango? Eu quero... Como que eu vou falar sem picles? Nossa, fala sem picles. Será que ela vai entender? Com certeza. No picles? Eu vou querer isto. É. Meu Deus, que demora pra nós pedir. Eu vou querer em dobro, dois. Eu quero desse aqui, ó. Esse também? Isso. Eu vou querer de dois. Quero um espalho. E agora? Ai, eu quero bastante queijo. Ai, que delícia. Ah, esse é lechuga. Mano, o meu vai esquentar agora e agora é o seu, hein? Agora é o seu. Eu não sei pedir não, vou pedir pra caralho ali, sem pico. Vai jogar? Sim. Peraí. Será que dá pra pedir ketchup? Acho que dá. Tostada? Aham. Tostada? Tostada pra mim é quentito. Ah, o picles é que você coloca. É só você não pedir. É você. É... Verdade, blanco. Ai, meu Deus do céu. Vai. Minha blanco. Ai, que pânico. Vai. Você vai conseguir. Vai, Nath. Solta o lado... Mexicano que há dentro de ti. Branco, metade. Médio. É, frango. Maionese. Teriyaki. Yeah. Ai, que nervoso. Vai. Ai, Jesus Cristo. Essa americana vai ser essa? Yeah. Agora que eu tô falando inglês, eu nem sei falar inglês. Sim, isso. Yeah. Lechuga? O que eu tô falando? Eu não vou mais falar assim. Da minha língua. Bom, vem pra cá agora, vem pra cá. Gostosito do jeito que pediu? Uhum. Delícia? Ai, quer sentar. Ai, não, mano. Chega. Bom? Frango apimentado. Frango apimentado? Tudo é pimenta aqui nesse lugar? É, mas tá no México. Vamos ver se é gostoso. Eu pedi um igualzinho, seu Renan. Né? Só que com mais queijo. Ai, não aguento essa bolsa nas costas. Tá pesado, né? Minha mochila também tá pesada. Não vejo a hora de
Vamos lá pra dentro lá? Vamos lá. Eu vou pegar o meu já tendo lá então. Vai lá. Vai, Nath. Alface. Vou manter a dieta, né? Isso. Maionese. Chupe. Olha. Ok, ok. Não entendo, esse quer ter chuva. Ele não entendeu o que eu falei. O meu boqueiro alface e... Eu não quero mais nada, não. Cebola. Cebolinha. Agora eu vou querer barbecue. Maionese. Eu vou querer duas vezes maionese. Maionese e bastante maionese. Duas vezes maionese? Bastante. Mais. Duas vezes maionese. Qual que é o outro molho? Esse molho verde aqui é o quê? Mostarda doce. Mostarda doce. Um pouquinho. Aí deu. Top. Ai, top. Obrigado, Poquitito. Eu tô falando o quê? Engraçado. Poquitito. Eu só quero um pouquinho. Não, maionese duas vezes, por favor. Quem que fez maionese duas vezes? É porque eu não sabia, eu queria bastante. Paga em dólar? Eu não sei, moço, eu tô com esse. Eu tenho 500 pesos. 500 pesos paga? Sim. Esse aqui, ó. Esse? Paga? Sim. Ah, então paga. Ah. Eu vou botar 200 pesos. Tinha 500 pesos, tinha muito peso. Agora eu tô despesado. Despesado? Meu Deus do céu, mano, é muito complicado. Eu não vou pedir ketchup, eu desisti de tentar o ketchup. Não, ketchup, você tá encerrando o pedido. Gente, ketchup não é ketchup em todos os lugares? Eu juro que era. Eu acho que não soube, não. Eu acho que nem... Mas ele falava finish. É verdade, acabou. É, entendeu? Nossa, quanta moeda, quanta coisa. O Leonardo tá rico de pesos. Obrigado, hein? Como chama? Gracias. Gracias. De nada. Ah, ela falou de nada. Ela entendeu. Poxa. Olha o tanto de moeda que eu tenho, mano. É um monte de um real, ó. Guardando. Segura o lanchito. Segura o lanchito. É. Deu tudo certo. Muito obrigado. Pronto? Foi. Vamos comer agora. Vamos, rapaziada. Deu tudo certo. Vamos encontrar os meninos. Legal tomar coca assim, tamo aí. Já pensou num prende certo e vira, não sei? Bom, né? Nossa, gostoso. Delícios. Vamos nessa, rapaziada. Bom, terminamos de comer já. E, gente, já vamos pegar o próximo avião agora pra Cancún. Agora a gente vai realmente pra Cancún. Eu acho que chegando lá, mano, deve ser tudo muito bonito, sabe? Porque todo mundo sempre fala de Cancún. Passa, tipo, férias em Cancún. Passa lua de mel em Cancún. Então, mano, deve ter muita coisa top lá. Ó, o Renan e a Dani tá junto. Cadê o Renato? A Renata tá aqui. Vamos, amigos! Cancún! Cancún! E, amigos, achei vocês! O que foi? Nada! Tô indo via da Dani. Ah, pronto. Mano, eu tô no mesmo espacinho que vocês, só que o meu é pra 13 pessoas. Pra 3? Aham. Ah, por que você. Por que você é a Dani no centro? Ah não, tem um cara ali. Esqueci. Ah, entendi. É. Mas é que essas cadeiras são mais espaçosas. A minha também? É? É, eu tô ali, ó. Quer conhecer meu lugar? Quero conhecer essa casa. Vem conhecer. Quero conhecer a casa nova. Ah, o meu, tipo, é na frente da parede, assim, também, não é atrás. Ah, entendi. Finalmente, os humilhados foram exaltados. Tá vendo? Dela. Aí, até que vi um lugar bom. Ô, você viu esse avião, mano? Tecnológico pra caramba. Sério? É, olha aí. É 2015? Sério? 2020. Não, 2020 e pouco, mano. Nervoso, de verdade mesmo. Vai colocar minha mala aqui. Vai caindo a mala na cabeça. Vai passando. Deixa a mala aqui. Coloquei. Isso não vai caber, não, destravou. Cabe a minha aí? Não. Deixa eu ver se cabe aqui. Aqui cabe. Aqui tá vazio. Aqui também tá vazio. Vai colocando, Dani, vai colocando. Nossa, só tem tijolo aqui, né? Que eu sou na casa,
Mano, como que você acha que deve ser Cancún, mano? Eu tô pensando até ver estrela lá, fada. É? Deve ser bonito, mano, muito bonito. Não sei se é tão assim também. Os hotéis, meu amigo, cara, deve ser feito de ouro. Mano, o que você tava esperando de Cancún? Mano, tô meio nervosa, porque eu fiz um monte de coisa, tô até medindo. Tá, mas vai ser legal, vai ser top. Vai ser top. Mano, eu vou voltar pros meus assentos. Deixa eu voltar. Mano, agora nós ficou pertinho um do outro. Os meninos estão bem aqui na frente já. Mas é. Eles estão bem aqui? Igualzinho. Tá fazendo igual? Não, igualzinho. Eles estão sentados na frente da parede também, com bastante espaço nas pernas. É melhor assim, né? Só que eles estão num lugar pra duas pessoas. Nós estamos pra três, ó. Aí a Dani tá sozinha do outro lado. Estranho, né? Devia ter ficado aqui, mas é. Entendi, mas aí. Mas bem, né? É, era o que deu pra passagem. Mano, daqui a pouco nós já vai levantar voo e partiu Cancún, mano. Tô muito ansioso, de verdade. Meus amigos, agora sim. Chegamos em Cancún, rapaziada. De verdade, mano. Que lugar incrível. Mano, olha isso aqui, velho. Que aeroporto lindo. De verdade mesmo. Eu não gravei mais dentro do avião pra vocês, porque, velho, hoje de verdade foi 24 horas dentro do avião, mano. Agora já são... 10h43. 10h43. Aqui pra gente aqui... e nem a noite pra vocês aí, né? Isso, porque o horário voltou... 2 horas, então hoje a gente acordou 8 da manhã, já pegou o avião e parou de andar de avião, mano, só meia-noite. Eu não tô reclamando, até porque eu já andei de ônibus muito e hoje eu tô andando de avião, então eu amei. Mas de verdade, mano, tá um pouquinho cansativo, mas mano, não tem problema porque chegamos em Cancún. Acho que a rapaziada já deve ter ido lá no lugar de pegar as malas. O legal é que as coisas que escreve, ó, salida, tipo, não é mais em português, é tudo... ou espanhol ou inglês, tá ligado? Mano, olha que bagulho bonito, tipo, os detalhes desse lugar. Sei lá, no Brasil já não faltava uma lâmpada dessa aqui, não tinha mais nenhuma. Ó, mano, as coisas... nada é escrito em português, nada, nada. Eu tô em Cancún, de tiro de... agora não faz... não mesmo, já virou bagaça. Vou pegar a sua, não. Me dê. Ô desgramado! Você é forgado, hein, ô? Sai daqui. Eu fiz isso com todo mundo. Sem graça. Eu tava. Nós tava te esperando. Viado, chegou todas as malas de todo o avião, mas do Renan não, mano. Aí nós tava esperando, viado. Você demorou, não demorou? Demorei. Nós tá desde aquela hora que nós entrou esperando as malas. E, mano, parou as malas. Você começou a ficar preocupado e tinha umas 3 malas ali paradas. Meu Renan, mas que cor que é essa mala? Dele preocupado, é uma cinza, mano. Viagem na nossa frente. É essa aqui? É essa aqui mesmo. Ó, a nossa frente parada ali, ó. Ué, Renan, você não tá vendo a mala mais não? Lembra? Aconteceu que você não achava a mala? É. Mano, o cara fica passando muito tempo dentro do avião. Ele tá olhando a bunda da minha irmã. Não, né? Certeza, porque tá meio desfocado o menino, ó lá. Olha lá. Ele, ó. Fica vendo lá. Olha o seu nariz. Olha lá ele lá. Olha lá ele, olha, olha. Foi mesmo. Ai, mano, chegando com... Tá pega. Parece uma ceiba. Destruída pelos youtubers. Mano do céu. Olha que árvore, né? Caiu um raio na árvore. Quebrou os galhos da árvore, de uma folha de árvore qualquer. Vai chegar lá só o tronco. Pô, vou falar nada não, mas o Renato tá falando de você, falando que você tava olhando pra bunda da irmã dele. Ele falou, olha ele lá olhando, ele tava bem assim, ó. Bonito! É, eu tô com alergia, velho, essa máscara do caralho aqui. Obrigada. Já, gente, oi, Ki. Nossa. Flutuação, não vai fazer flutuação. Olha, tem até o cara lá do... do mergulho? Não. O do que? Brinquedos lá, mano. O Buzz? É, o Buzz aqui, o não é o Buzz, não.
Ó, eu já vou levar presente e lembrancinha pra todo mundo. Essa aqui é pra minha mãe. Essa aqui é pro meu pai. Essa aqui, vou levar um de cada. Se eu pegar um pra cada um, já falo que é de Cancún, né? Vocês estão vendo que é de Fremapos, viu? É. Graça. Ô, cagueta. Ô, será que tá aparecendo isso aqui? Táxi, táxi. Hã? Meia pendrive, meia pendrive. Meio pendrive. Bola. Camisinha musical. Mano. Ai, eu fiquei... A gente vai de van, vai? Vamos. Era pra ser de van? Eu tô com você nessa viagem. Eu não tô Eu tô com você. Vamos de van? Acho que sim, eu também só tô existindo só. Mano, tá todo mundo perdido. Só tamo indo, rapaziada. Tamo indo. Meus amigos, fiquem à vontade na van particular que eu aluguei pra vocês. Ah, é. Então fiquem à vontade, tá? Tem coquinha, água, cachorro quente, pipoca. Obrigado, Renato, por ter patrocinado essa van. Renato que achou? Incrível! Mano, Renato é pica. Olha que van bonita! Linda! Bonito! Nervoso. Tá cheiroso, né? Calor, pega. Aqui tá calor, hein? Nossa, tá uma marizinha. Aqui é perto do mar? É. É? Uhum. Do lado. É ou não é? É sim. Não sei. É? Nosso hotel é beira-mar. Sério? Uhum. Mentira. Yes. Nossa, deve ser nervoso. Meus amigos, mano, chegamos no hotel, mano. Olha só que hotel lindo. Mano, olha essa banheira aqui, rapaziada. Véi, chegamos agora. Eu não mostrei lá como que é a parte de baixo do hotel pra vocês, porque eu quero gravar especialmente amanhã. Vou mostrar aqui só o quarto de hotel pra vocês. Até porque, mano, tá de noite e não dá pra mostrar muita coisa. Então, mano, o hotel aqui é muito lindo, véi do céu. Olha esse espelho, mano. Todo... Mano, até em Cancún, tá ligado? Olha essa banheira, como é que é chique. Se minha mãe ver um negócio desse, ela vai infartar. Ai, meu Deus do céu, vou quebrar. Mano do céu. Nath, vem isso aqui. Velho do céu. Tá comendo já? Moranguinho. Moranguinho. Mano, olha isso aqui, velho. Cogumelo na parede. Se eu coloco cogumelo na minha casa... Pensa que eu sou louco, mas não, no hotel fica bonito. Véi do céu, tem uma cama, tem esse espaço aqui que parece uma sala, TV, tem a parte lá de fora que eu não fui ainda. Aí eu cheguei, deixei as malas e comecei a gravar. Você viu o tamanho da banheira? Uhum, mano, você viu a sacada lá fora? Não vi, como que é? Grande, já vamos ver, já vamos ver. Mano do céu, rapaziada, que quarto de hotel bonito, velho. De verdade mesmo. Nossa, e aqui fora é muito calor. Nossa, mano, é muito grande, rapaziada. Que lugar bonito, velho, de verdade. Olha, tem uma piscina aqui embaixo. Que louco, mano, de verdade mesmo, é muito bonito. Rapaziada, o hotel é muito, muito, muita coisa. Eu não sei se ali é o mar. Parece que era de frente pro mar, mas tá de noite, não consigo ver. Mas, mano... Que lugar sensacional, rapaziada. Eu moraria aqui fácil. Mano do céu. O Renato, ele veio no quarto nosso e comeu todo o nosso bolo. E deixa só as uvas aqui pra gente. Deixa ele, né? Vai pagar. Mas, rapaziada, então é isso. Mano, se você gostou desse vídeo, mano, se você gostou dessa viagem pra Cancún, mano, assista os próximos vídeos aqui de Cancún, até porque, velho, a gente acabou de chegar. Nath, gostou dessa viagem? De verdade mesmo? Tô gostando. Até agora tá tudo mais do que eu já tinha imaginado, sabe? Eu tinha uma visão de Cancún, mas eu cheguei aqui e vi que é 10 vezes mais. Não, eu também não sabia que era, tipo, desse jeito, de verdade. Sim, aham. Mano, é muito diferente, né? Eu acho... Ó, vem aqui. Nath, agora a gente tem que aproveitar muito, até porque lembra que quando a gente... Tipo assim, conversava e tudo mais, a gente não conseguia viajar tanto, a gente não conversava muito. Agora tá podendo. Eu fiz questão de poder trazer você aqui, até porque você já passou por um momento muito difícil na minha vida. Só que, mano, nas antigas, nós já tá rolê de a pé. Hoje nós tá em Cancún, né? Mano, de verdade. É porque eu e o Bruno que... É porque a Nath não sabe dessas doideiras da minha vida. Olha lá, Cancún, 28 graus, gente, aqui tá um... Mano, aqui tá muito quente, gente, aquela banheira ali vai ser na base da gelada, Rapaziada, mano, muito bom dia, velho, acordamos aqui no México, tamo mexicano, e hoje de manhã, rapaziada,
Olha só o que já vem de café da manhã, mano. É muito diferente. Parece que isso aqui é um café do almoço, à tarde, janta, à noite. Mas, velho, já vem um lanchão. E, velho, isso aqui que eu não mostrei de noite pra vocês. Lembra que eu falei que tinha vista pro mar? Olha só isso aqui, rapaziada. Como é magnífico, como é muito bonito. Velho, de verdade. Que lugar sensacional, mano. O mar tá logo ali e ele é azulzinho, mano. Areia branquinha. Mano, parece aqueles filmes que é feito no México, sabe? Ah, é verdade, eu tô aqui. Gente, de verdade, mano, tô muito feliz. De coração mesmo, era uma viagem que eu tava esperando faz muito tempo. E, velho, eu fico imaginando a Nath que ontem ela tava em Londrina e ela não sabia que ela ia viajar. Eu tava aguardando essa grande surpresa pra ela. E, velho, hoje já acordamos aqui no México, mano, em Cancún. Mano, de verdade, tô muito feliz. Eu espero que vocês tenham gostado desse vlogzão, mano. Rumo a Cancún. Velho, não perca de jeito nenhum os próximos vídeos. De verdade, rapaziada. Eu quero só trazer coisa diferente. Porque eu acho que a gente vai nadar com os golfinhos, vai mergulhar. Tipo, vai ser um vlog diferenciado, tá ligado? Vai ser vlog, tipo, mano, de viagem. Que vocês, mano, não tô acostumado a ver. Então, mano, não perca nem um pouquinho do vlog, porque sempre vai ter coisa diferente, tá ligado? E a minha reação, mano, eu juro, é igual de vocês. Porque eu sou um menino que gosta de soltar pipa e jogar a bola. Mano, eu não tô acostumado a ver uma areia branca. Eu tô acostumado a brincar no barro. Mano, de verdade. Ai, mano, tô muito ansioso pra tudo nessa viagem. Agora, mano, vamos almoçar. Vamos encontrar o Rei, a Dani e o Renan. E, velho, vamos fazer uma loucura hoje à tarde. Eu não sei o que nós vai fazer, mas deve ser legal. Mano, vou deixar esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o like. Valeu, falou e... Ai, gente, me deixa nos comentários aí se você gosta de vlog grande ou vlog curto. Porque senão eu gravo uns vlogs mais curtos. E aproveito mais. Mas se vocês quiserem saber de tudo que tem na viagem, eu gravo pra vocês. Demorou? Tamo junto. E fica com o vídeo aí. Go home.